Olá, povo de Deus, Sertão TV, na cobertura da festa de Santo Antônio de 2019. Nós estamos aqui na Casa Paroquial, a Casa da Paróquia de Santo Antônio, a sede administrativa da nossa paróquia, e nós viemos acompanhar um momento muito especial da nossa festa. Isso mesmo, nós estamos aqui acompanhando a preparação do Andor de Santo Antônio. Ele vai peregrinar durante 13 dias nas comunidades aqui da nossa paróquia, de manhã, de noite. Nós já acompanhamos sempre a imagem de Santo Antônio pronta, mas nesse momento de bastidor, nós vamos acompanhar quem prepara o Andor de Santo Antônio. Fique por dentro desse momento muito especial. Fique com a gente na Sertão TV. Uma das pessoas responsáveis pela ornamentação do Andor de Santo Antônio está aqui comigo, é a dona Valdéria Pinheiro. Dona Valdéria, eu queria saber há quantos anos a senhora está à disposição para ornamentar o Andor de Santo Antônio e o que esse momento significa para a senhora, essa disponibilidade? É, um momento, sempre a chegada da festa de Santo Antônio para todos nós, né? É um momento muito feliz, porque nós aqui como responsáveis aqui da ornamentação, então somos voluntárias, eu pelo menos há 22 anos que eu estou à frente, que eu cheguei, fui convidada pelo então pároco na época, doutor, o padre Fernando, né, que hoje é o Dom Fernando, e sempre eu aceitei de bom grado, porque é um trabalho que eu gosto, e ao mesmo tempo servindo, prestando serviço à paróquia, né? Dando a minha colaboração. Esse Santo Antônio aqui é o Santo Antônio Peregrino, né? Ele vai todos os dias de manhã, né? Passa o dia nas comunidades e volta à noite para a matriz, não é isso? E no último dia, o Santo Antônio ele muda de andor, ele vai para uma berlinda. E como é que vai ser a preparação desse último dia? É, esse Santo Antônio peregrino, né, das madrugadas, a gente prepara como estamos preparando agora, com flores artificiais, porque ele passa os 13 dias indo para as comunidades. Quando é no encerramento, é que a imagem, essa mesma imagem, ele passa para uma berlinda que percorre, né, as ruas da cidade, sendo ornado com flores naturais, que a gente tem que vir fazer todo o serviço também, né, dessa ornamentação. E assim, esse já vai a partir do dia 26, parece, né? Dia 26. Isso, dia 26. Então, hoje a gente já começou esses trabalhos, né, juntamente aqui com as colegas. Agora, uma pergunta como paroquiana, o que significa a festa de Santo Antônio para a senhora, para a sua família? Festa de Santo Antônio, para nós, além de ser resgatar a fé, né? E nós crescemos e assistimos sempre essa festa com muito fervor. E é um momento, além de reafirmar nossa fé, é um momento mesmo único, né? A gente participar como paroquiano e como católicos que somos. Muito obrigado. Bom trabalho. Outra pessoa que também é responsável há muitos anos em preparar o Andor de Santo Antônio está aqui comigo, a dona Elza Coutinho. Boa tarde, dona Elza. Há quanto tempo a senhora está ornamentando, prestando esse trabalho voluntário aqui na paróquia de Santo Antônio? Há 27 anos que eu ajudo no Andor de Santo Antônio e também na Igreja Matriz, né? Foi um chamado da Dona Consuelo, né? Que eu tenho muito carinho por ela, por essa questão. Porque eu tinha muita vontade e não achava como chegar lá, né? E um dia ela me convidou e eu aceitei com muito prazer até hoje. 27 anos, a proporção que eu posso, eu faço. No passado eu estava operada, mas vim ajudar sempre as meninas, nem que fosse cortar uma fita, uma coisa, mas estava aqui porque Santo Antônio é muito milagroso e a gente ama muito. A dona Elza tem uma característica muito interessante na preparação do Andor de Santo Antônio.
a Dona Elza coloca um perfume, né? Uma fragrância na imagem de Santo Antônio. As pessoas comentam muito, a gente vai esclarecer, né? Como consiste? É um trato especial na imagem? É sim, olha, antes de nós chegarmos, já limpamos a imagem toda com creme, né? Para ela ficar limpa. E quando a gente termina o andor, a gente coloca a fragrância ali, que é uma fragrância que eu adoro, Romba. É um perfume francês que a gente coloca em Santo Antônio. Isso mesmo, é um perfume francês numa imagem que veio da França, né? Há muitos anos atrás, ornamentado com muito carinho por essas pessoas. E a gente vai agora conferir direitinho, passo a passo, como é a preparação do andor. Eu estou aqui, ó, segurando um dos raminhos que será colocado no andor de Santo Antônio. Eu queria convidar você, telespectador da Sertão TV, me acompanhar e ver de perto o preparativo aqui do andor de Santo Antônio. Eu queria perguntar aqui à Dona Elza. Dona Elza, o que vocês estão fazendo nesse exato momento? Nesse exato momento, nós já fizemos o que foi mostrado nas fotos, né? E agora nós estamos na preparação final, colocando as rosas no próprio andor, né? Já, como se diz, os finalmente. Então está ali nas mãos delicadas da Dona Valdéria, da Dona Zita e do Lude, né? E a gente fazendo com muito carinho, né, esse momento. Então é o andor de Santo Antônio em 8 mãos. Isso. Eu queria perguntar quais foram os critérios usados para a escolha das cores. A gente vê aqui o branco, o amarelo, o verde. Qual foi a escolha das cores? Foi o padre Zé Carlos que nos orientou que usasse branco e amarelo, que são as cores do Vaticano. Então nós fomos no comércio e que queria uma coisa singela e tudo. Então a gente foi procurar uma coisa mais simples, menor, sem ser rosas bem extravagantes. E está aqui o que nós conseguimos fazer. Estamos conseguindo fazer. Queria parabenizar, em nome da Sertão TV, o trabalho que vocês estão fazendo, tá certo? E nós queríamos mostrar para você esse momento muito especial. Ver a imagem de Santo Antônio prontinha, muito bonita, muito bem ornamentada, começou nessa tarde aqui na Casa Paroquial. Viva Santo Antônio, Sertão TV! Um dos últimos detalhes da preparação da imagem de Santo Antônio aqui do andor é o creme, né, que é colocado. O primeiro detalhe é o creme, né, que se coloca para dar um brilho especial à imagem. E aqui nas minhas mãos eu tenho o perfume francês que é colocado na imagem, né? Quando a gente se aproxima da imagem, a gente sente esse cheiro especial que já é característica da festa de Santo Antônio. É, mas muito antes daquela imagem neoclássica ser utilizada nas procissões de Santo Antônio, era utilizado esta imagem aqui. Essa aqui foi a primeira imagem de Santo Antônio da nossa paróquia. Ela foi trazida pelo próprio fundador da nossa cidade, Antônio Dias Ferreira, no século XVIII. Claro, essa imagem ela foi restaurada. Eu tive a honra de ter visto a imagem antes da restauração. Ela estava bem degradada, claro, uma imagem de quase 300 anos. Hoje ela se encontra aqui, na casa paroquial, está sendo muito bem zelada, muito bem guardada, foi restaurada pelo então pároco, Padre Júnior, e fica na nossa memória. Olhar para essa imagem é ter um pouco, é conhecer um pouco da história, não só da paróquia de Santo Antônio, mas também do município de Quixeramobim. Encerramos aqui essa matéria, o nosso muito obrigado a você e participe da festa de Santo Antônio. De 31 de maio a 13 de junho, nos encontramos aqui na Sertão TV. Sertão TV, emissora da festa de Santo Antônio 2019. Oferecimento Edmil Construções.
Há 27 anos, construindo história. Venha crescer com a Unique. Vestibular, 30 de junho. BrisaNet, levando o mundo até você. Câmara Municipal de Quixeramobim, força e trabalho. Governo Municipal de Quixeramobim, cuidando bem do coração do Ceará. Eletrogás, o gás que dura mais.